pessoal, vocês sabem que o chefe do departamento de música clássica do Boleiros é o Maurício. Mas eu quero falar um pouquinho aqui sobre essa peça, Schubert, que tem uma ligação comigo. Tudo começou meses atrás aí, que eu estava vendo aquele filme Amor e fui surpreendido que numa cena muito bonita foi executada essa peça. Isso me fez lembrar lá do começo dos anos 70, quando eu entrei em contato com essa peça de Schubert, Improvisos. A gente lá naquela época não sabia da existência de música clássica, dessa divisão que a gente sabe hoje, né? Então a gente ouvia lá um Tonico e Tinoco, Caetano Veloso e Schubert. Agora não, mas a gente já sabe que existe música clássica com Mozart, Beethoven, Schubert. Naquela época não. E por que a minha ligação com essa peça de Schubert? Está ligada a um problema que eu tive de saúde. Eu peguei uma gripe daquelas bem forte, não esses resfriados comuns, aquela gripe que deixa de cama mesmo. Então eu passava muito mal. E durante essa semana eu ficava ouvindo esse disco aqui. Não sei se vocês já ouviram, se vocês não ouviram, vocês vão notar que essa peça aqui evoca assim a tragédia, entende? A doença, a melancolia, a tristeza, entende? E eu gostava muito de ouvir isso aqui. E como é que foi que nós entramos em contato com esse tipo de música aqui, essa música clássica? Foi através da venda desses fascículos aqui em bancas e jornais. Meu irmão, mais velho que eu, ele comprava pra gente. Então foi a primeira vez que a gente entrou em contato com música clássica. Tinha Mozart, tinha Beethoven, entende? Naquela época, lojas assim de venda de disco eram muito raras, entende? Então nós entramos em contato com isso aqui. E agora vendo esse filme, eu gostei muito, me lembrei muito daquela época lá. Ó, quem não conhece, ó, agora é fácil conseguir, tem tudo quanto é lugar. Improvisos de Schubert. Bom, mas isso aí, vamos falar sobre as finais do Boleiros então. Seguinte, sábado que vem, final dos Boleiros. A final vai ser disputada entre Corona e Stella e a semifinal Quilmes e Brahma. Eu quero falar principalmente do jogo de fundo. Vai ser um jogo pegado. E eu vou pedir para o pessoal respeitar a arbitragem. Vai ser um jogo. Eu devo apitar esse jogo. Mas principalmente evitar as reclamações, né? Porque é chato pra caramba isso aí. A gente não sabe tudo de arbitragem. Não tem interesse nenhum em querer que esse ou aquele time ganhe. No jogo anterior, terceiro e quarto lugar, eu pediria para o pessoal do Quilmes comparecer para disputar o jogo. Entende? Não existe jogo que ganha. Entende? O mais forte nem sempre vence. Vida esse jogo agora do Corinthians contra esse milionário. O Corinthians levou um show de bola, ganhou o jogo. Vai saber, né? Bom, tudo bem. Outra coisa que eu vou querer exibir lá, o filme que nós fizemos, a primeira produção do Boleiros. Entende? Eu sei que não vai ter muita plateia, o pessoal não se interessa muito, mas aqueles que quiserem, no final da partida de fundo, eu vou apresentar essa primeira produção. Vão ter outras, mas essa primeira eu vou querer apresentar agora. Acho que eu vou apresentar no computador mesmo, porque aquela história lá de telão e ligação de PC com televisão, aquilo não foi adiante não. O pessoal não deu muita bola. Então, é isso aí. Todo no sábado lá. E não esqueçam de fazer as votações lá para melhor gol e melhor lance. Porque a votação vai até sábado só. Ali pelas 12 horas, por aí eu vou encerrar. E fazer a computação dos votos. Falou? É isso aí. Vamos voltar com o Schubert então.